Avenida Professor Manuel José Chaves em direção a C. Universitária, SP-160. Saia da rotatória para a Avenida Professor Manuel José Chaves. Em 600 metros, use a faixa da direita para pegar a rampa de acesso para a Praça Alberto Rangel. Use a faixa da direita para pegar a rampa de acesso para a Praça Alberto Rangel. Em 300 metros, mantenha-se à esquerda para continuar na direção de Marginal Pinheiros. Mantenha-se à esquerda. Continue por 1,5 km.
vire-se à esquerda para permanecer na Marginal Pinheiros. Continue na Marginal Pinheiros por 7 quilômetros.
600 metros, use a faixa da direita para pegar a rampa de acesso para Campo Limpo, Itapecerica. Use a faixa da direita para pegar a rampa de acesso para Campo Limpo e depois mantenha-se à direita na bifurcação. Mantenha-se à direita na bifurcação. Em 800 metros, vire à direita na Avenida Alberto Augusto Alves. Vire à direita na Avenida Alberto Augusto Alves. Continue por 1,5 km.